Fala galera, boas-vindas a mais uma gameplay de draft tradicional Caçada Meia-Noite aqui no canal. Estamos gravando isso neste belo feriado, 12 de outubro. Antes de começar, agradecer ao nosso apoiador, Mike Cards. Valeu galera da Mike pelo apoio. Não deixem de conferir você que está assistindo. Plataforma bacana para galera colecionando um card game. Se puder clicar no link aí na descrição do vídeo, ajuda o nosso canal. Se você quiser ajudar, se você quiser anunciar no nosso espaço, inclusive, galera, entre em contato aí, luiz1costa1@gmail.com. Vou deixar o contato aí na descrição do vídeo. Essa também é a minha chave Pix, se você quiser doar dinheiro diretamente ou para ter acesso a benefícios, como acesso antecipado aos vídeos, ver todos os meus logs no Instrumenting Lens. Você pode conferir o plano de assinatura do PicPay, que também está todas as informações aí na descrição do vídeo. Você está assistindo ao vivo na Twitch, exclamação apoie, exclamação Pix. E nós esperando, né? As mesas já vão começar a demorar um pouco mais conforme o formato avança. Midnight já foi lançada aí faz. Vai fazer um mês já? Isso, faz um mês, no sábado. Já estamos jogando esse formato. A gente já teve ali as mudanças do meta, né? O formato começou assim, basicamente, era o deck do momento. Esse deck já está bem mais contestado agora. Agora a gente está vendo um shift na direção do vermelho, com uma cor mais disponível, que antes era azul. Agora azul já está muito mais contestado. Mas é isso aí. Vamos ver se o formato tem outra fronteira para explorar. E temos mais um mês até sair, um mês e uma semana, e 5 semanas até lançar Crimson Vow. Foi na caixa correio, chegou minha vampira socialista. Ah, aí sim, hein? Aí sim. Vampira socialista, muito bom, mano. Ah, e esse burro do André, que coisa linda, né? Puta, eu tenho que fazer uns emotes animados, velho. Ou será que é só pra partner? Eu não consegui ver os detalhes, mano. É, se for só pra partner, não tem jeito, né? Ô, louco, a Bertils já me respondeu com o código. Que loja maravilhosa. Bertils é da hora. Aê, finalmente formou nossa mesa. Vamos lá, galera. Todo mundo dá um ready aí. Tem que esperar de novo. Ô, Vic aí, tudo bem, meu querido? Em paz? Neste feriadex? Feriado. Feriado, aproveitar, fazer o quê? Trabalhar na Twitch. Ah, Sungold é bem forte, mano, mas tem um Kessir aqui também. Ai, não, eu acho que não pegar Sungold é errado, velho. Não tenho tanta certeza, na real. Não, Sungold é bem forte, mano. Eu acho que eu tô subestimando muito o branco, tá? Mas eu poderia pegar Kessig também. Acho que o pick divertido seria Kessig, mas o pick correto é Sungold. Fora que a gente não vai roletar nada, né? No máximo esse Flare. Trapeiro não volta. Ai. É, tem que pegar, né? É muito mais restrito. Você vê se é isso. Ah, mano. Foda-se. Foda-se. Ah, o problema é que aqui não tem nada, tá vendo? Não tem nada. A melhor carta é trapaço. Nenhuma dessas cartas aqui joga legal nesse deck. Tem na loja hoje? Tem Jaspera Foil. Tem Jaspera Foil. Ah, esse é o melhor deck, mano. O problema é que aqui não tem nada. Tipo, Sungold ultrapassa. É, velho. Ah, todo mundo já viu, todo mundo já sabe como é que as cartas jogam. Vamos só tentar montar os decks divertidos agora. Faz um meio de formato.
Eu também já tenho Jaspera, então. Fora Jaspera, tem um monte de carta meio garbage, eu vi. Não lembro se tinha nada relevante além dela. Não lembro. Tá, aqui a gente sabe pegar uma carta azul e pegar o a double face comum. O que seria as double face comum pegável aqui? Awakener, o Bait Hook Angler, Lunark Veteran, eu acho que não, que tem quatro cartas brancas. Não gosto tanto de Giza, sinceramente. Toda vez que eu joguei com ela, eu fiquei bem assim, tipo, essa carta não faz muita coisa, é uma 4 mana 4-4, sabe? A Horda seria um pico interessante também, mas. Se a gente já tem uma. Isso é tão bom. Esplendor dragão. Acho que dragão é ruim, mas também não é muito importante. Pô, esse spec tá muito horroroso. Tá, quem talvez dê pra usar. O resto aqui é meio injogável. Um Blinken também. Talvez desse pra usar no deck. Nossa, tudo o resto é muito fundo. Ah, ok. Isso é muito, muito, muito bom. Aí a gente tem que achar as coisas aqui que vai junto, né? Pegaria Revelation também, suave. Mais um Astrônomo. Drops de dois prêmios. Dá pra descartar as coisas de flashback também. Antes precisa de Storm, enche meu grave. Existe pelo menos uma comum de cada cor no pack que houve, Nelson. Se você olhar as cartas comuns, ver que tá faltando alguma cor, você consegue deduzir qual foi a cor da carta pega. Que é o mais longo, fácil. E também, especificamente em Midnight, a gente tem uma em comum ou rara, dupla face, e uma comum dupla face também por pack. Necessariamente, saca? Então também dá pra você deduzir umas informações disso. São essas informações que a gente tem de collection, mas assim, o negócio da comum, pelo menos uma comum de cada cor em toda edição. Jack da Lanterna! Tem as trickzinhas também. Mas o Jack ajuda no nosso tapping, também é legal com o Astrônomo.
que é muito ruim. Eu tentei fazer o Olá, mas tudo é muito fraco. Fowler. Eu esqueci de uma counter dessa aqui. Melhor um pouco, né? Mas é muito talvez essa carta, né? Tá. As duas cartas vermelhas e a carta verde do pé voltado, tá vendo? Ninguém pegou uma carta dessas cores no booster inteiro. Sei que eu prefiro, talvez, para que seja usável com isso. Não sei se eu quero elementalista nesse deck. A curva 4 parece muito cheia com sites. Vermelho aberto como sempre. Teferão. Teferi. Sem chance. Tem um Burn the Curse aqui também, legal, mas Therm faz mais coisa. Aqui. Deixa ela fora. Therm é outro drop 2 que eu ganhei no poder. Aí, cartinha de 4 mana, tem a Vampira que dá looting e tem a Shadow Beast Sight, são as boas opções, né? Antes eu queria usar. Ah, gente. Nossa. Ok, mentora, super premium. Tô muito sem spells, né? Mas isso aqui é premium demais, mano. Segura ali no early game. Liga o conventículo sozinho. É bem legal com a Harvestide, curvar a Harvestide nisso aqui. E no late game você ganha o jogo. Aí, ó, é disso que a gente tá falando. Nossa, tem Crasher e Harvestide aqui. A gente roleta. É, só tá faltando as spells aqui, né? Desse RD spells. Aí, falando de spells. Claro, mas é bem jogável. Rush ou Burn? Burn ou Devlin? Oh, vampira socialista. Socialista vampira. Camping não vai ser bom nesse deck. Tem o Oleck Mila. Eu quero uns Abandon depois também, pelo menos um. Acho que eu garanto aqui. Voldarenha de Mider. Tem outro Burn. É a própria Voldarenha. É, a Vampira Socialista sempre tá rolando, né, mano? Impressionante, mano.
Pegar Vitality aqui. Mais importante. Saranho em drop 4 também. Legal pra dar uma segurada. É agora que é o deck do. Um deck com Crasher e uma Sentry, velho. Nenhum dos dois voltou. Aí a fita é, não peguem isso, saca? Ai, RG, pá, mais spell, mas puta, é muito ruim. Mas será que eu quero usar? Toda vez que eu usar, eu achei horrível. Aqui em teoria eu tenho 5 lobisomens, aqui não basta ainda. São japoneses, Manatai, já, foda. Será que eu quero esse drop de 1 nesse deck? Acho que não, também, né? Se eu achar um Stealth Mill aqui. Só achar 9 player, vou. Vamos lá, vai dar bom. Quando você tá montando RG, o pack 3 sempre te recompensa, velho. Impressionante. É muito bom. Mais uma Crasher que se vai, mais um Termo que se vai, mas, mano. Nossa, cada vez que eu vejo essa carta em jogo, ela parece melhor, velho. No Thunder, inclusive. Tem o mundo e a gente placa isso. Tem dois Gen com um Astrônomo. Digste Fu, obrigado pelo follow, boas-vindas. Talvez, se eu tenha Fall Play, se eu quiser usar Tapping. Acho que eu preciso de uns Medium Shunter aqui. Isso é legal qualquer Sig também, né? Esse bicho no ponto de 4 mana em específico. Posso coletar a Vitality, se a Vitality não roletar, a gente coleta o Raid, não precisa refinar aqui, eu acho que não entra até nesse deck. Fazendeiro e Ferroador, e agora? Fazendeira vai ligar legal, meus. Liga os Jack da Lanterna também, acho que ela melhora meu deck completamente, velho, eu já tenho uma Evolve. Fazendeira me dá consistência aqui pra eu fechar o deck. Tá, tem bicho de 5. Nenhuma dessas três cartas importa muito lá. Poderia pegar as 20 gemas. Tá, segunda fazendeira. Tem uma elétrica também, revelei. Nem tá com spell. Mas aí botou. Botando as duas spell pretas, a gente resolve os problemas das spell. Outra rocha é um rei. Crasher voltou. Nossa, o pack da Stormseeker ainda. Crasher roletou pra gente. Ah, eu tenho um Rise. Se eu quiser usar, eu posso usar.
Eu quero trapaça. Não tem múltiplos crashers, eu acho, pra querer usar a banda. Oito spell. Ô, Edu, obrigado. Valeu, boa tarde. Oi, Spells. Reflete Merit 3, sim. Oi, Spells. Fabrício Beatura. Faltou uma revelation aqui, velho. Eu tenho astrônomo, mas nossa, uma revelation a mais, eu acho que ia ser o Nectar. Só astrônomo e fazendeira pra jogar esses jackets no Imperium. Acho que é isso. A dica de jogar de Gru, Edu, é esquecer esse negócio de lobisomem e tentar montar um deck de spell ao redor de Party Crasher, Thermal Alquimista, Seed the Storm. Saca? Essa é a dica pra jogar de Gru. Precisa ter aquela mágica de 4 mana que bota um token que eu não arrumei, mas aquela é uma outra ideia. A fita é esquece esse negócio de lobisomem. Se você olhar no meu YouTube, Edu, um dos últimos vídeos que eu subi é um Gru Spell, velho. Eu acho que é uma boa versão do Gru Spell. Checa lá depois. Aqui ficou meio muito médio, velho. Eu não acho que isso aqui é o ideal, saca? Fazer isso aqui. O dragão não faz nada, velho. O dragão só voa e bate e morre sem gerar valor, é muito caro. Mas talvez eu quero trocar a Tecelã pelo dragão, na real. Acho que ela também não faz muita coisa, né? Tá legal pra fazer no turno. Pra fazer no turno 3, por lá. Tá que é melhor. Pá, nada, não muita coisa bloqueia isso, a gente passa por cima. Acho que é melhor mesmo. Mas eu não gosto muito de dragão, não. Mas dá ímpeto com a Stormseeker, parece mó bom, né? É isso aqui. Partiu, galera. Mão horrorosa, bem melhor.
Fica a beleza administrado, suas cartas melhoram ou pioram de acordo com o resto do seu deck, né? Não necessariamente são tão prescritivas as sinergias, né? Faça isso, o resultado é aí. Ok. Então, por isso que, tipo, números no Seven Lands não conta a história inteira, né? Vou pegar um café lá. Não tinha café, ilusão. Sério. Ai, please don't leave me in the shape you left me. Please don't leave. Pô, ele jogar mais rápido. É, então, quase três é foda, né? Nossa, muita tristeza com o White aqui, mano. Não vou fazer outro café agora não, tem 4 horas da tarde, mas tem que trabalhar. Fala, sei, show, tudo jóia. Posso com um pau e ficar 5-6. Ou essa aqui fica 5-5. Pira pirado, salve. Boa tarde. 5-5, a gente pode tipo, dar um double block aqui, nada bom pra mim. Posso bater com a fazendeira 5-6, a gente dá um double block aqui. Bloqueou. Vai lá.
Cara, flipável de história, né? É, então, ele. Mas, pô, se você tava perdendo tempo, ele não tava tão na mão assim, né? Essa fita também é um recurso. Ah, beleza, beleza. Legal. Vem pra cá. Não, não tem ataque, né? Isso é o mais legal, não tem ataque aqui. Falta mentora. A gente pode calcular um bloco considerando a mentora, mas aí eu também tenho vitalidade. Tá, se eu ativar agora são, ó, 3, 6, 9, 11 de dano. Não é letal ainda. Não é letal ainda. Mas eu não vou morrer na volta, então eu acho que a gente ativa. A gente ganha na próxima. Please don't leave me in the shape you left me. Dessa vitality aqui. Melhor alvo, porque é bloqueado aqui também, né? Eu não importo com esse bicho. Um Lunar Friend da vida que atrapalha aqui. Perfeito, esse bicho. É a vida que vai continuar, né? Sete, nove, 13, 15, eu vou a 5. Ah, entregada da fama. Nossa, o bloco aqui é perder minha fazendeira de graça. Sim, foi. Não mato. Tem outra trapaça?
Parado, da hora, hein? A gente errou aqui, velho. Eu não tinha que ter dado pump naquele ataque lá, se pá. Deixa eu mudar alguma coisa, que eu não gasto 6 mana. Se eu tenho aquilo lá pra blocar. Ok, ainda assim eu tomo a Lunar Frenzy, velho. O bagulho dava iniciativa. Mas aí se eu bloco na 04, por exemplo. O rolê foi que eu não bloqueei direito ali, velho. Eu tinha que ter bloqueado as outras criaturas também naquele ataque antes. Aí quando eu caí pra 4 de vida, ficou muito difícil, eu acho que foi isso. Se eu ficar esplachado aqui. Nesse deck. Foi só tirar esses bagulho e jogar no correto mesmo. Como oponente, solta nós. Patonil, salve. Fala, Eka, tudo jóia? Tranquilo. Primeiro draftão aqui, a gente tava jogando o Midnight lá, né? Tava suave. Nossa, que delícia. Será que adianta só ter batido? Porque agora eu tô numa Catarse Pyre, né? Ah, Slash. Então, a gente fez midweek e aí entramos nesse draft aí, primeira partida. Amassado, meu. Posso fazer isso agora. Senão meu bicho vai morrer. Porque ele só vai contar isso aqui no cemitério depois que a mágica resolver. Mas aí a criatura morre ou não? Pera aí. Não, a gente cria e só checa o state base depois que tá tirando o cemitério. Tá de boa. Tá. É, a questão é se eu fizer o flashback, não vai dar nada, né? Ô, boa sorte aí, Eka. No trampo. Deixa eu ver se estamos aí. 5 mana 1 é foda, hein? 5 mana 1 é foda. Comprar um domínio, senão. Acho que no Parque Marte dava o Vitoso Azar sem atrapalhar o trabalho. Bota o pé, minha vida. É, da hora.
Pode sim. Quando a gente fizer um 2-2 flash, a gente passa por cima. Só passado com o Burn. Acho que eu tinha que ter estourado antes do combate ou só no final do turno do oponente. Pá. O que, que tem de bichão nesse deck, velho? É mais fácil eu tomar um burn down the house aqui. Ok. Bloca aí, meu anjo, vai dar bom. Isso. Se a cordinha falou que tá no tempo ainda, quem somos nós pra discordar, né? Se a cordinha falou, tá falado. Ok. Vitalidade ainda tá batendo isso aqui. Se nem tiver juízo, mato meu 2-2 agora. Perdinho é o mais justo dos juízes, pois é. Vamos lá, Unrelenting. O médico oponente ficou spamando sua vez quando eu coloquei o letal na mesa, ficou até o fim de todas as cordinhas pra jogar. Pimenta no cu dos outros é refresco, né, Homemakers? Foda, mano, foda essa galera. Deixa eu falar, hein. O oponente vai responder com alguma coisa? Não. Fala, Augusto. Boa tarde. Beautiful. Beautiful. Tome 7 no cabeçote aí. Quem sabe como reportar bug na arena? Ô Augusto, se você ver aqui, ó, no canto superior direito, clica aqui, relatar um erro, ó, tá vendo? Você clica aqui, aí contatar suporte, você pode até pegar o registro de captura, que ele vai pegar a coisa que você tá, mas é contatar suporte, já abre a página pra você relatar um erro. Bem sim. Pode mandar um e-mail também. Na vez que eu mandei e-mail, eles falaram, da próxima vez, use nossa página de esporte. Então, acho que mandar o e-mail não é mais a melhor opção. Ela pediu pra eu não mandar mais e-mail, mas aí você faz isso, velho.
Os três esquerdos lá estavam vivos, não tem erro. Não tem calor. Trickbore, pois é. Dá mais um aqui. Ah, vamos só passar, né? Agora já tem a propelar. E a gente faz a pulpiana da taverna. Fala, Marco, tudo jóia? Caralho, mano, dois white, velho. Queimar a casa, e isso aqui. Agressivo. Agressivo. Só por causa do propelar, hein? Então, porra. Uhum, 5-4, tá. Você não pode não blocar, né? Mas não vai dar bom de nenhum jeito, se blocando ou não. Te garanto. Ah, é garantir. Não, eu posso tomar um burn down the house ainda. A gente pode fazer Revelation por 4, descartar aquela carta lá, comprar duas, jogar uma lenda e jogar Burn Down the House. Vermelho tá legal, eu tô gostando de jogar de vermelho, achar muito mais divertido. Geralmente quase sempre tá aberto, com uma cor mais fraca. Todo mundo sabe, ai, jogue de azul, jogue de preto, jogue de branco, aí você tá montando vermelho à vontade. Tá, e aí, achou terreno, Bernie? Não vi o vídeo do PV, Marco. Tô pra ver. Eu tô pra ver, tem os dois vídeos do PV, que ele lançou um dele falando do Rose, ele lançou hoje, dele só jogando um draft, eu queria ver, se enquanto ver. Tem o vídeo do Max Nix, que eu ainda não vi, velho. Tô bem atrasado, viu? Questão dos vídeos aí, sem tempo. Pra ver vídeos, infelizmente. Aí, exatamente. Agora acabou. Vai, vai, sem cordinha, não. Jogar G3, porra. Dá pra minha paciência, não. Aê, papo correndo. Eu podia dar 4 na criatura e 1 no oponente, né? Pra deixar um zerinho ali. Tem um mundo que a gente tira isso aqui, né? Tira essas 4 cartas. O que eu botaria se eu fizesse isso? Já botar infiltrador, haze e abandon e essa shonker aqui, sei lá. Um boros, parece essa shonker é interessante, velho. Eu não tô gostando muito disso aqui não, pra falar real. Bota aqui. Vou botar esse lobinho aqui também. Easy. E uma traição da Alcateia.
15 criaturas, tapping. Tapping é mó ruim com 15 criaturas, né? Modo 109, 15, 3, 1. 77. Ah, não é tão na real, não. É que eu não vou ter essas paradinhas de self-mill. Não, draw. Vamos ver, sem splat, fui melhor. Não gostei muito não, achei meio inconsistente demais. Posso estar tremendamente enganado. Mas acho que não vale a pena não. Sei lá, talvez com 3 esquecidos o lobisomem melhora. Nossa, imagina, faz na 3 de Vira Knight, faz uma 8-5, sei lá, ímpeto, Jesus amado. Que desgaste. Slash, né? Nossa, é muito tomar um Rager Slash por um mana só. Fazer isso aqui na 3, na draw. Please don't leave me in the shape you left me. Da chuva? Que bonito! Deixa eu ver pra abrir, como é que abre? Aí, muito bem! Olha só! Pronto pra sair! Que bonito seu guarda-chuva, Tomai! E aí? Chandler, beleza. Só. O oponente tem aquela trick de mais 2, mais 0, velho. Ficar de olho nisso aí. Mais 2, mais 0 e lifelink. Sabe disso. 3, 3. 6, 4. 8, 6. 8-6. Vamos
Posso também fazer isso aqui, bater. O oponente vai achar que eu tenho Vitality, porque ainda não vira o Raze. Aí a gente usa o Raze. Sim, chá. E também porque o ideal não é ser. A Twitch também tem coisa de copyright. A gente faz vista grossa, mas existe. Eu não quero ficar, tá? Passou, então. Só passou, só. Quatro. Ô, louco, meu! Que é isso, cara? Que agressivo. Cinco. Frenzy tá me dando 4, porque eu tô morrendo com a Frenzy. Nossa, o Mar Frenzy é muito ossada, velho. Podia ter só ficado blocando aqui. Se tivesse tirado o Splash, ajudava. Quatro lives, tá. A gente ganha aqui. 3, 5, 8, 10. Não, a gente não ganha. Deixa eu dar isso aqui, peraí. Eu tenho burn aqui, são 2 de dano. 2, 5, 7, 10, 12. Não, a gente não ganha, velho. Batendo com tudo. Que merda. Deixa dois blocker aqui, eu acho que tá suave. Existe uma forma de gravar o bagulho sem a faixa de música, mas aí tem o risco de tomar coisa de copyright na Twitch, meu tio. E eu não tô assumindo correr esse risco, né? É isso. Em suma. É, então, eu não gosto, também não gosto dessas músicas, não. Se eu fizer tecelã aqui, eu vou bater com tudo. O oponente pode blocar, tipo. Isso aqui não dá pra apelar, velho. O oponente pode blocar aqui, aqui. Bloca aqui, aqui, são três. Aqui seria o pior bloco que o oponente poderia fazer. Se blocar o Tecelã aqui, se blocar isso aqui, passando quatro só, mesmo que eu dê aqui, a gente perdeu na volta. Eu tenho que deixar a noite mesmo, só. Mas nossa. Aí eu morro pra Lunar Frenzy de qualquer jeito, eu acho, velho. Porque a gente tem que jogar aranha aqui. Eu vou ganhar também o bagulho na volta, né? A ficha. Só que a gente tem que bater, mano. A gente tá morrendo pra muita coisa na volta. Só passar eu perco o jogo, gente.
Deixa eu ver a noite passar, eu perco, velho. Perco a mil tricks, eu tenho que atropelar, eu tô a 4 de vida. Tem 1 milhão de coisas diferentes que me matam aqui. Se o oponente deixar passar 5, a gente ganha. Se o oponente blocar o Rufião ou a Stormseeker, a gente ganhou. Aí, acabou. É isso aí. Passar é perder o jogo, eu acho. Porque meus bichos ganham, eles não ganham mais resistência, né? Eles ganham mais poder. Isso é mentira. O 3-2 vai ficar 4-4, mas enfim. Aí a gente perde pra Lunar Frenzy. Que é isso. Bom, galera, então essas mudanças aqui. Fez a mudança do G3, ela tirou o Splash Preto aqui, ó. Tava muito inconsistente. Please don't leave. Don't leave me in the shape you left me. Okay. Lobisomens! Zumbi manco, ok? Trocar aqui, ok. Isso aqui? Olha essa outra aqui. Feio esse outro frame na arena. Porra, velho, tem gente que gosta, velho. Eu acho. O frame ficou muito feio. Nada contra as artes em cima, si, mas tipo, achei que ficou mais esquisito, velho. Eu gosto do outframe no fim, tipo, mas acho que na arena ficou muito estranho. Aqui o oponente vai ter que comprometer a mana e transformar o bagulho, e a gente vai comer com a Vitality. Bom demais. Delícia. Bem de boomer, pois é. Delícia! Estamos torto na Night agora.
E aí, todo mundo tem wipe hoje? Dá um wipe aí, oponente. Coletora do dízimo de sangue. Acabou? Nossa, acabou demais, né? Preciso nem mostrar, né, Marinho? Tá, na draw. Se você tiver três Kessig, talvez os homens funcionam um pouco. Só nem parece mó chata, né? Contra esses voadorzinho de disturb e tal. Nossa. Nossa. E aí, oponente, agora vai dar? Vai dar. Der também, eu gasto burn na dele, não tem problema nenhum. Elegante, hein? Bater com a Adeline? Eu dou um triple block, sem dó. Que é isso? Quem é essa voadora? Eu devia ter pego a lente normal aqui em vez de ser Evolving. Agora eu vou ficar tipo entregando aqui. Eu basicamente sinalizei que eu tenho um burn, né? Jogando uma montanha em vez de Evolving. Se eu tivesse pego a floresta aqui comum, não tava dando essas palas aí. Osso. Aqui pode ser qualquer trick de 2 mana, esse que é o problema, né?
mais ineficiente, mas a gente não deu esse fato de vida pra pessoa também. Fazer o Burger, mas o Burger mata aqui, né? Só que é mais chato de lidar. Ah, agora eu tenho duas, vou fazer um 3-3 aqui. Eu não importo que o token fica por causa da aranha, a gente pode jogar a Evolve. Vou dar uma segurada. Tem uma trick aqui. Se aquela de mais três lá. Tá beleza. Tá, eu não jogo mais Lind agora. Eu já tenho 7, que é o limite do deck. Posso passar aqui de boa. Bloco aqui. Aqui eu dou um double block. Ah, tá. Não tem take. Era só isso. Só. Será? E dá um double block aqui. É isso. Sim. Doloroso, hein? Fala, Doni, boa tarde. Tá aqui no astrônomo também. Tá. Daqui, como o oponente botou elemental na frente, eu não vou perder nenhuma criatura pro prateiro aqui. Então acho que eu vou dar aqui mesmo, eu vou negar esse draw do Blade Brand e ainda eu vou comer o espírito. Ah, não vou perder minha aranha, né? Então isso aqui ainda vai trocar aqui depois. Vambora. Se o oponente tivesse botado a fazendeira, né, ao contrário, deu outra história. Vocês têm outra trick, meu amigo? Ok. Então, estável. Agora eu tenho um bloco pro vampiro. Vou fazer virar noite? Vixe! Cadê a Stormseeker do topo? Agora eu faço outra 4-4 aqui. Legal. Achei bacana. Nossa. E o Beck, mano, tudo jóia. Perdi minha astronomer, né? Então, tipo... Quer brincar com corrida? Eu posso jogar minhas lands agora, já que minha Stronger morreu. Eu não tenho mais nada pra lutear elas. Posso jogar tudo, né? Aquele vídeo do Bolo de Aspenas? Nossa, não vi, mano. Ainda não vi. Tenho até medo de ver. Tá. Que merda que esse animal falou agora de fazer isso. E aí, oponente, você vai ganhar com esse vampiro intruso agora? Fora da lei, tá. O oponente consegue não perder aqui. Não sustenta. Bloca. Aê! Porra! Vitória. Nem precisou fazer as contas. Bom demais.
Partiu. Oi! Por quê? Ah. Ah, tá, tá. Não, item de quadra verde ficou faltando, mas tá bom. Tá bom. Não. Tá bom. Oi! O quê? Você fez dodói, filho? Já vai melhorar, tá? Vai melhorar. Tá bom? Is it not? Ô, Miranda, eu ainda não liguei o celular. Vou pegar o seu fone e mandar lá pra você. O grupo. Caralho, galera, tá agressiva. Acabei de te mandar, checa lá. Direto no seu inbox. Flipar o bagulho, ok. Deixa eu desligar aqui agora. Quero ficar com o celular ligado. Mó cabreiro com esse bagulho aí. No próximo turno eu posso fazer aquecer e dar ímpeto, bater, fazer fazendeiro. Olha que delícia. Que delícia. Nosso oponente, Night Time. É isso? É real? Vamos na Night? Ele vende aqui, né? Claro. O cara é pouco. Tome balão. Tome balão, tome balão, tome balão. Ai, thank you.
Ai, mano. Deixa eu ligar de novo, então, velho. Então, deu copia errado, não é possível. Não é possível. Como assim, velho? Ai, nossa, tá errado mesmo. Tá errado mesmo, velho. Eu sou um animal, mano. Talvez eu devia ter feito o bagulho aqui antes, velho, de atacar. Acho que eu tô mal flip aqui, mano. Acho que foi. Agora acho que foi, mano. Checa aí. Fala, Felipe. Tudo jóia? Merda. Desgraçado. Demorou, mano. Obrigado pelo apoio. Desculpa aí o transtorno. Retrieving Asset Manifest, não tem ideia do que você está falando, velho. A gente instala. Checa lá no fórum oficial também, sua página de reporte, mas dá uma reinstalada, velho. Ou você já reinstalou e ainda tá dando isso aí. Fica atrás e ficar atrás. Aquele. O problema é aquele 4x4 lá muito cedo.
sentido. Qualquer problema no IP, pra entrar, faço roteador de celular, depois quando tá lobby, troca a internet. Não tenho ideia, mano. Sinceramente, eu não tenho ideia. Já tem vários coletes nas portas no MTGA aí. Uma vez, eu tinha muito erro, velho. Eu tinha muita queda, mano, quando eu mudei de endereço, tá ligado? Eu troquei de vivo pra claro. Aí eu vi uma postagem de uma pessoa relatando um negócio de porta, que tem as portas do jogo e tal, que a porta que a Arena usa é mó chata. Aí eu tive que ligar lá e mandaram um técnico aqui. Ele veio, mexeu no coisa na minha casa, eu nunca mais tive problema, mas eu não lembro de nada a ver com o Retrieving Asset Manifest, velho. Só eu não lembro, não. Nossa, mas que rolê, mano. Tipo, mas por que que você tem que ficar sempre logando, velho? Ele não fica bugado automático? Abrir, ah, nossa, mó caô. Muito caô. Perder meu 4x4 aqui. Preciso virar pra ter dragão. Vai, entrando do oponente, vou perder o 4. Eu tenho um bloco aqui, vou tomar 6. Cai muito pra trás. Esse UB é foda, velho. Você tem que entrar no board muito cedo, mano. Não é muito fácil cair pra trás. Se você não tiver o começo. É por isso que o UB é tão pesado, assim, que a galera tipo, fica falando tanto. É fácil perder pro UB. Tipo, decks ruins perdem pro UB de forma muito forte, mano. Decks mal montados, sabe? Por isso que o bagulho é a sensação da arena, cara. Não sabe montar deck. Meu deck já bem montado, né? A gente se pôr com uma força aqui também, né? Nossa, que horror. Fala que isso aqui morre pro Virote também, cara. A gente não tem muita saída, não. Ah. O que eu posso fazer? Tentar fazer Stormseeker pra perder ela pro Virote. Chamar o Virote pra tentar fazer o dragão estabilizar pra cima desse voador. Nesse meio tempo eu tô perdendo vida pro zumbi. É uma merda, velho. É uma merda. Vou matar essa criança com combate. A little bit of Erica in my life. Eu posso também descartar a ferroadora aqui, né?
tentar comprar uma Vitality, já fazer um bloco positivo aqui no próximo turno. Porque a ferroadora não vai blocar nada, mas... certamente eu como... Ah, não! Eu tinha que fazer a ferroadora pra fazer voltadia, velho. Senão não ia trigar o astrônomo no way. Que merda. Acho que já caí muito pra trás. Isso aqui deve ser um flip ou um revenge. A gente perdeu. Só 6. Aí, revenge aqui. Vou a 3, 2. Morri. Só não aguenta mais. Então é isso. Se você não consegue pressionar o B no começo, fica muito fácil pro B fazer essa situação em que você fica pra trás. E aí todas as jogadas depois estabilizam. Tipo, se você tá pra trás, flip não é muito bom, revenge não é muito bom. Mas quando você tá pra frente, elas basicamente ganham o jogo, né? Olha que aqui eu tomo 2, eu vou a 4, o oponente bate com tudo, eu bloco 1, vou a 1, morri. Já era, teria que ter bloco aqui pra esse voador, morreu. Morreu pro Cisne Zombie, então é isso galera, 2-1 com esse deck. Bem montado. Se eu tivesse, tipo, duas Stolen Vitality na mão, será que a gente conseguia ganhar? Só dois bichos aqui bloqueia também, né? Só com um pavô da aranha aqui. O oponente tá tomando 1,
2, 3, 7, 9, 11, 12. Mano, se eu tivesse uma Stolen Vitality na mão, a gente ganhava esse jogo ainda. Puta que pariu. Olha que coisa. Uma trick aqui, a partida era nossa. Só dá um atropelar aqui. Por exemplo, aqui ficava 5-3, passava 3 a mais e a gente ganhava. Por muito pouco. Ah, eu vou tomar um revenge, na real. Não ganhava bosta nenhuma. Não, vou não. Qualquer spell, na verdade, né? Era só eu poder castar e brigar aqui, velho. Ai. Perguntei nenhuma spell que é uma verde. Ah. Nossa, podia tipo até ter virado a outra mana aqui, que a gente comprava um bagulho na upkeep do oponente e podia matar a Malvina. Nossa, tipo, se eu tapo aqui a... Tinha que jogar uma land, na verdade. Aqui eu tinha que jogar um terreno pra ter uma vermelha de pé pra poder fazer essa kill na manutenção do oponente na hora que eu desse o loot. Então, aqui a gente tinha alguns outs pra ganhar esse jogo ainda. Mas é isso, não veio nada. Perdemos. 2-1 com esse grupo fraco. Então tinha alguns altos. Bacana. Se eu tivesse jogado mais agressivo mais cedo, a gente podia ter ganhado. Galera. Era 2 de dano, só que faltou. Se passa, bloqueava, mano. Se eu tivesse feito uma carta mais lá atrás, eu fui bem close. Mas daí, gente, esse é o nosso deck de cachorrada. Foi uma tentativa de gru spells, só que meio que faltou as spells, né? Mas que siga é muito bom. Então é isso. Você que tá vendo no YouTube, muito obrigado por assistir a gente. Por ajudar o canal mais a conferir o esquema aí da assinatura do Apoie. E também confere o site da MyCards, nosso patrocinador. Valeu, até a próxima.